E aí, rapaziada, gambiarra, a missão hoje é fazer uma fogueira sem queimar a grama. Aí eu meti um pallet aqui embaixo, essas telhas galvanizadas, e joguei uma brita. Aí vamos fazer a fogueira, ver se dá certo. Depois eu mostro se deu certo. Rapaziada, agora depois da fogueira, já fizemos uma festa junina, tacamos fogo aí. Agora vamos ver embaixo como é que ficou. Botei esse tronco aqui pra dar uma levantada. Ó. Boa. Graminha não queimou. É isso aí. Aprovado.